um balanço sobre o evento. Bem, eu creio que nós avançamos muito na discussão sobre os concursos públicos, nos organizamos um pouco melhor para propor um aperfeiçoamento da lei, nessa luta que a gente está tendo no Congresso Nacional, pela melhoria da lei 8666, né? E no melhor detalhamento, né, do concurso público, para que as próprias prefeituras, a própria municipalidade, os governos estaduais e federais possam conduzir seus concursos da melhor maneira, em benefício da cidade, em benefício do aperfeiçoamento da nossa profissão e, por consequência, né, da elevação da qualidade da nossa prática profissional, fazendo mais projetos de qualidade, projetos bem pagos, pagos corretamente. E essa é a nossa obrigação, né? Buscar aperfeiçoar, melhorar os espaços públicos e elevar a qualidade cultural e tecnológica da nossa profissão. Acho que foi um encontro muito bom.